Muito bem, pessoal, estamos com mais uma aula de física, né? Já falamos aí de força eletromotriz, vamos falar um pouquinho da lei de Faraday, né? Porque nós sabemos da indução eletromagnética, né? Que estamos trabalhando agora. Vamos lá, então? Ok? Para a nossa aula de hoje. Olha aí, indução eletromagnética, parte 1, a lei de Faraday, né? Que Faraday que trabalhou essa lei, lembrando que depois a equação foi elaborada direitinho por Lenz. A indução eletromagnética é o fenômeno relacionado ao aparecimento de uma corrente elétrica, essa corrente elétrica vai aparecer né, em um condutor imerso em um campo magnético. Nós já falamos aí que, com o movimento do condutor, o que é que nós temos então? Uma polarização da barra, um lado positivo e outro negativo, aparece uma força eletromotriz, que é uma tensão elétrica. né? Então, quando ocorrer variação do fluxo que atravessa, também nós podemos ter essa corrente elétrica. Não precisa do condutor também ficar se movimentando, basta haver a variação do fluxo do campo magnético, das né? linhas de força magnética. Então, aqui, ó, a espira está parada, onde vai ter a corrente elétrica e. O ímã, né? Norte e sul aí está sendo movimentado. Nesse caso, esse sentido da espira, onde o fluxo está aumentando, está passando mais linhas de campo com o passar do tempo. Nós temos um outro momento em que está parado aqui. Por estar parado, não tem corrente elétrica. Você vê que o medidor aqui não mede nada, não há corrente elétrica. E quando você afasta, também aparece uma corrente elétrica. Quando você aproxima, né? aparece uma corrente elétrica e quando você afasta também, se estiver parado, o momento que para não há corrente. Então se você aproximar e afastar, você forma uma corrente no sentido e depois afastando a corrente no outro sentido. Aí você pode nesse movimento criar uma corrente alternada, tá? Em 1820 Hans Christian Oeste, nós já falamos que é o pai do eletromagnetismo, ele conseguiu é, entender aí que a passagem de uma corrente elétrica né, produz um campo magnético, onde nós temos aquela experiência da bússola. Né? Ele descobriu que essa passagem da corrente elétrica em um condutor vai mudar a direção da agulha da bússola. Ele descobriu o que nós chamamos de eletromagnetismo. Então, olha bem, corrente passa, a bússola muda. A bússola está sob efeito do campo magnético da Terra. Um condutor muito perto dela pode produzir um campo mais forte que o da Terra e fazer a bússola se movimentar e se orientar segundo esse campo. Ele percebeu que se o fio estivesse sobre a direção da bússola, que estivesse lá, colocasse direitinho, quando ligava, a bússola girava. Isso quer dizer que no fio elétrico formava um campo magnético perpendicular. Orientando a bússola perpendicular ao fio. Então, o OS conseguiu fazer essa experiência tem então, uma pilha, um fio e uma bússola. Simples de fazer, não é difícil, né? É barato, pode usar uma pilhazinha, o fio, né? Pode colocar a mão aí que não dá choque. Também então, na hora que você começar a encostar, dá um fumigamento na mão, mas é coisa pequena, a energia elétrica é pequena aí, tá? A partir desse momento, outros cientistas começaram a investigar de maneira mais profunda essa conexão entre os fenômenos elétricos e os fenômenos magnéticos, tá? Então, os cientistas buscavam principalmente descobrir se o efeito contrário era possível, já que a corrente elétrica produzia um efeito magnético, será que um efeito magnético produziria uma corrente elétrica? Então, a gente começou a pensar né? Você vê que é assim que começa as coisas. Na verdade, o que é que o Oerst faz? Ele prova que uma corrente elétrica tem campo magnético, tanto que influencia a bússola. Agora, o que é que pensaram? Mas se um campo magnético, corrente tem um campo magnético, será que um campo magnético produz uma corrente, já que a corrente produz um campo magnético? Então começou essa ideia pensar o contrário. Será que era possível também? E aí começa uma nova ideia, né? Um novo momento dentro do eletromagnetismo. Vamos lá então. Assim, em 1831, Faraday, com base em resultados experimentais, fazendo vários experimentos, fez muitos experimentos, descobriu o fenômeno da indução eletromagnética, induzir de maneira eletromagnética, né? Então, a lei de Farad e a lei de Lenz, que complementa a lei de Farad, são duas leis fundamentais do eletromagnetismo e determinam a indução eletromagnética. Tá? As experiências de Farad. O Farad realizou inúmeras experiências a fim de entender melhor esses fenômenos chamados fenômenos eletromagnéticos. Tá? Em uma delas, da sua experiência, ele utilizou um anel feito de ferro e enrolou um fio de cobre em uma metade do anel, tá aqui, ó. Então, pegou, enrolou o fio na metade do anel, né? E o outro fio na outra metade, aqui. Então, este fio, ele tinha uma chave aqui e está ligado a um gerador, a bateria. Esse outro fio está ligado a um amperímetro, um medidor de corrente elétrica. Então, enquanto tivesse aberto o circuito aqui, ó, tiver aberto, não tinha corrente elétrica, tá? Mas assim que ele fechasse o circuito, ele via que mesmo não tendo contato esse anel é isolante, não tendo contato, só o fato de dessa corrente estar movimentando aqui, ela faria aparecer uma outra corrente aqui. Então essa foi a experiência de Faraday. Ele ligou a extremidade do primeiro enrolamento uma bateria e o segundo enrolamento e conectou um outro pedaço de fio de forma que passasse por uma bússola colocada a uma certa distância do anel. Né? Então, o experimento que ele fez. No momento que ele ligou a bateria, né, fazendo essa ligação aqui, fechando o circuito, ele identificou que a bússola variava a sua direção com a bússola, né? e mesmo quando desligava a ligação. Contudo, quando a corrente permanecia constante, não havia movimento na bússola. Então ele viu também que se fizesse de maneira constante, a bússola não movimentava, mas existia corrente passando aqui, certo? Assim ele constatou que uma corrente elétrica induzia uma corrente em um outro condutor. Então, aqui uma corrente aqui se movimentando aqui fazia com que aparecesse uma outra corrente aqui. Mas se mantivesse a corrente contínua, a bússola já deixava de movimentar. Contudo, ainda faltava identificar se o mesmo ocorria utilizando ímãs permanentes, porque ele estava utilizando apenas a corrente elétrica. E com ímãs, será que era possível também? Então começou a pensar se era possível também com ímãs. Né? Ao fazer um experimento movimentando um ímã cilíndrico dentro de uma bobina, desse jeito aí, ó, ele pôde identificar o movimento da agulha de um galvanômetro ligado à bobina. Então ligou aqui a bobina, um galvanômetro. Ele viu que aqui o ponteiro mexia, né? Então ele fez experiência, colocou um ímã. Esse é um ímã em forma de U, né? Tem o norte e o sul. E aí esse disco ele movimentava aí, certo? Dessa forma, Faraday concluiu que o movimento de um imã gera uma corrente elétrica em um condutor, ou seja, a indução eletromagnética estava descoberta. Ou os condutor girasse em torno, né? isso aqui você vê aqui que é uma escova só fazer a ligação se você fizesse disco girar ou o ímã movimentar então tem as duas possibilidades tudo isso ele percebeu que era realmente possível que tinha como você analisar isso e fazer as experiências então Faraday a partir daí elaborou suas leis <laughs> olha bem Faraday foi um cientista que trabalhou muito experimentação ele observava muito, não tinha a habilidade da matemática, porque ele não podia estudar, ele era pobre, né? Ele sabe que ele, era, ele trabalhava numa livraria, só entregava livro na universidade e ficava assistindo às palestras. E, com isso, ele começou a perceber entender os fenômenos sem estudar, porque ele era pobre, não tinha como estar nas aulas, né? Aí é só para quem é rico naquela época. O <laughs> que, que acontece? Fádio, só prestando atenção nas palestras, foi entendendo os movimentos. E aí ele começou a fazer experiência e analisar. E percebeu que dentro da experimentação dele, tudo que ele ouvia nas palestras tá, era uma coisa verdadeira e que ele podia provar. Então ele começou a questionar algumas coisas e outras ele aprendeu. E a partir daí, mesmo só fazendo experimento, muita experimentação, quem faz a lei elabora realmente a lei de maneira muito forte. É Lenz, que Lenz realmente é um russo, né? Está na Rússia na época, mas ele é muito forte em. Ele estudou realmente é mais rico e ele sabia matemática. Então quem desenvolve mesmo é Lenz e depois Maxwell. Vamos lá. Então, então nós temos aí que o Farad, apesar de ser uma pessoa pobre de pouca, não foi à escola praticamente só de ler e escrever, mas não foi à escola de a escola do ensino médio que nós temos, na verdade, né? hoje, ensino médio, nós temos aí a, as escolas da universidade, ele não tinha contato. Então, o Farad, mesmo sem estudar, ele entendeu e formulou a lei. E a lei de Faraday, ou lei de indução eletromagnética, ela enuncia que quando houver variação, variação, do fluxo magnético através de um circuito, qualquer que seja, ou pela corrente ou pelo ímã, vai surgir uma força eletromotriz induzida. Nós já até passamos essa equação para vocês, que é epsilon igual a delta phi sobre delta t. Opa, garganta aqui está meia. Sendo uma lei fundamental do eletromagnetismo, foi o ponto de partida para a construção dos dínamos e a sua aplicação na produção de energia elétrica em larga escala, né? Tá aí o dínamo, né, da bicicleta, a gente já falou muito, escreveu muito sobre o dínamo, então Esse dínamo é fundamentado na lei de Faraday, tá? Então, nas usinas de geração de energia elétrica, a energia mecânica produz a variação do fluxo magnético. Aqui também, ó, você tem girando aqui, faz girar o dínamo com os frisos da bicicleta, é uma energia mecânica. tá? E assim também na usina hidrelétrica, a água faz esse trabalho girando. Então... A partir dessa variação, surge no um gerador uma corrente induzida. A versão mais difundida da lei de Faraday afirma isso aqui, ó. A força eletromotriz induzida em qualquer circuito fechado é igual ao negativo da variação do fluxo magnético com um o tempo na área delimitada pelo circuito. Então, com o passar do tempo. Essa versão da lei de Faraday é estritamente válida apenas quando o circuito fechado é um laço de fio metálico muito fino, muito fino mesmo ela não é válida em outras circunstâncias, que vão ser discutidas mais tarde, tá? Uma versão diferente, que é a equação de Maxwell e Faraday. Maxwell, agora um grande matemático, vai lá e resolve a questão de Faraday, né? Ele é válida em todas as circunstâncias. O Maxwell resolve essa situação. <laughs> Uma coisa que vocês verão também quando estudarem na faculdade, tá? se for na área de física, né? A equação matemática que apresenta a lei de Faraday, como é utilizada atualmente, foi concebida pelo Newman, alemão Franz Ernst Newman, sendo indicado desse jeito, ε é igual a menos Δφ sobre Δt. Na verdade, o Lenz diz que esse menos é obrigatório. Épsil é a força eletromotriz induzida, Fe em volts, então é uma tensão elétrica. Δφ é a variação do fluxo magnético dado em Weber, né? ΔT é o intervalo de tempo dado em segundos, tudo unidade do sistema internacional. O sinal negativo da equação indica que o sentido da fé induzida é em oposição à variação do fluxo magnético. Pessoal, olha bem, essa questão aí diz o seguinte, toda vez que se produz um fluxo magnético, a corrente induzida que vai aparecer naquele outro fio, ela produz um fluxo que quer sempre contrariar o fluxo produzido. Quer dizer o seguinte, se o fluxo estiver aumentando, ela produz um fluxo para diminuir. Quer dizer, se o campo magnético estiver para cá, ela produz um campo contrário. Vetores mesma direção e sentidos opostos, eles diminuem. Então ela quer contrariar para manter aquele fluxo. Se o fluxo estiver diminuindo, né, mesmo estando apontando para cá, mas está diminuindo, ela põe outro no mesmo sentido para que ele não diminua, porque dois vetores no mesmo sentido, eles somam. Então, essa que é, na verdade, a explicação da lei de indução. Corrente induzida vai produzir um fluxo de tal maneira que se opõe à variação do primeiro fluxo. O fluxo já acontece dentro da espira. Se ele está aumentando, a corrente induzida vai produzir um campo magnético com um fluxo contrário, para ele não aumentar. Se estiver diminuindo, vai produzir no mesmo sentido para que ele não diminua, ele continua mantendo, somando para ele se manter. Então, isso que é oposição ao fluxo. Vamos lá então? Acho que aí vocês perceberam bem que é muito importante entender isso aqui, tá? Então, é oposição à variação, ó, oposição à variação do fluxo magnético, sempre opondo à variação. Por isso que esse menos aqui. Isso foi introduzido pela ideia de Lenz, tá? Olha, uma espira, ela está imersa, está dentro, né, de um campo magnético e a intensidade do fluxo magnético que atravessa essa espira é de 2 vezes 10 a menos weber. No intervalo de 5 segundos, ó, deu tempo, né? Cinco segundos, delta t. E aqui o delta phi já deu o fluxo magnético, né? A intensidade do campo magnético é reduzida a zero. Então, se você tem o fluxo magnético, é o que fluxo inicial final menos fluxo inicial. Então, o final é zero, reduziu a zero. No início tinha esse fluxo aqui durante esse tempo. Então, aí você vê que a própria lei de Lenz está em ação aqui né? Teve uma variação de fluxo durante um certo tempo. Então vocês já viram qual é a equação que nós vamos utilizar, né? Delta F sobre delta T, variação do fluxo em função de um determinado tempo. Fluxo final menos fluxo inicial, né? menos da equação e zero menos, vai dar negativo, com menos lá vai dar positivo, né? Menos com menos mais. 0 elemento neutro na subtração soma, né? então divide 2 por 5, 0,4 vezes 10 a menos 6 volts. 0,4 se você andar aqui em uma casa, ficar em notação científica, fica 4 vezes 10 a menos 7 volts. Tá? Ou 0,4 micro volts, também você poderia colocar, né? Se você quisesse colocar 0,4 microvolts aqui. 10 a menos 6. Tem várias maneiras de você escrever. Em notação científica seria 4 vezes 10 a menos 7. Tá? Então, olha bem, aqui você vê que nós temos um fluxo inicial e um fluxo final. Aonde? A variação do fluxo é o final que é zero, menos o inicial que estava aqui. Durante o intervalo de tempo já deu 5 segundos. Se falasse que é do tempo 4 ao tempo 9, 9 menos 4, 5. Então, mas já deu intervalo de tempo. Durante 5 segundos é o intervalo de tempo. Então você tem aqui em volts, porque força eletromotriz, é pela, pela força, a palavra força não quer dizer Newton, tá? Quer dizer tensão elétrica. Ok? a variação de fluxo causada pela variação do campo magnético. Então, se pensarmos em um ímã qualquer, este ímã terá um campo magnético mais intenso nas proximidades de seus polos, nós já vimos isso. Já que as linhas de indução são mais concentradas nas pontas, né, nos polos, tá? Portanto, uma forma de fazer com que o fluxo varie seria aproximar ou afastar a superfície da fonte magnética, né? variando o campo. Então, você tem um fio, tem os fios aqui enrolado, né? Um medidor aqui de corrente e esse imã produzindo. Você pode sabendo que as linhas saem sempre do norte e vêm para o sul, né? Nesse sentido. Olha o que que você tem. Você tem aí um ímã que pode se movimentar aproximando ou afastando. essa é uma maneira. Você tem duas coisas que você pode fazer. Olha bem. Você pode aproximar ou afastar o ímã, então tem aqui a espira e o ímã aproxima e afasta. Pode manter o ímã, aproximar e afastar a espira, é a mesma coisa. Você pode afastar os dois, só que se for na mesma velocidade, não há variação, porque a velocidade relativa é zero, é como se estivesse em repouso. Se um afastar mais rápido que o outro, sim, ou estiver aproximando também, sim. Tem que ter uma variação de velocidade para ter uma variação de distância acontecendo. Então, parada a bobina, ela aproxima, afasta. Você tem uma variação. Se o ímã estiver parada a bobina aproxima e afasta, tem uma variação de velocidade. Os dois em movimento, se tiver a mesma velocidade, não há variação em repouso. Então, não tem, na verdade aí, a variação do fluxo. Vamos lá? OK? Então você pode Mexer com esse ímã, dar uma velocidade nele ou uma velocidade na espira. <laughs> um exemplo aqui, ó. o polo norte, de um ímã está aqui, Polo Norte, aproxima-se, está aproximando, a velocidade marcando aqui, aproximando, de uma espira circular que está aqui, ó. certo? Conforme a ilustração aqui. Considerando apenas interações de caráter eletromagnético, vamos esquecer outras, né? Entre o ímã e a espira, o que, que é correto afirmar? Nós vamos ver só o que estiver entre o ímã e a espira. Bom, vai ter uma atração entre eles e será gerada uma corrente induzida no sentido horário para um observador. Vai ter uma atração. Então observador que seja acima do plano da espira. Né? Pode ver aqui que se você estiver olhando aqui de cima, aqui nós temos um sentido, né? E aí podemos ter o um outro sentido, na né? espira. Tá? Então, esse aqui é horário, né? E esse aqui é anti-horário. O outro. Certo? B. Vai ter uma repulsão entre eles, né, o ímã e a espira, e vai ser gerada uma corrente induzida no sentido horário, aqui também é horário, mas é atração. E aqui, no um sentido horário, mais repulsão, para o observador que esteja acima. Vai ter uma atração entre eles, será gerada uma corrente induzida no sentido anti-horário, uma repulsão esse sentido vai se gerado uma corrente de sentido anti-horário. Vai ter uma atração entre eles e não haverá corrente induzida na espira. Não tem nenhuma corrente. Ó, a aproximação do ímã vai causar um aumento de fluxo magnético na espira, tá? Então vai causar aí um aumento, porque está aproximando as pontas, tem mais linhas, né? O que vai gerar o surgimento de uma corrente elétrica induzida? De acordo com a lei de Lenz, a corrente induzida ela deve gerar um campo magnético que se opõe ao fluxo. Se ele está aumentando, ela tem que contrariar esse aumento. Então a corrente deveria girar no sentido anti-horário, demora a produzir um campo magnético vertical e ascendente, já que o campo do ímã é descendente vertical descendente se opondo ao campo magnético do ímã e vai causar repulsão entre os materiais, né? porque vai tentar repelir para mudar o fluxo, certo? Então, acho que fica fácil de entender, perceber aí que é, só de você movimentar, por exemplo, o ímã, né? porque no sentido aqui que nós estamos falando do sentido anti-horário, Olha bem. Vamos limpar aqui, né? Acontece que nós temos aqui um sentido no campo, por exemplo, está aqui, né? Campo magnético. Como está aumentando, essa corrente tem que produzir um campo para cima, certo? Então a gente sabe que dentro da espira o dedão é o, é o que, segundo a regra da mão direita, pessoal, olha bem. Então, nós temos o dedão, ó. Então a corrente tem que ser nesse sentido, né? Assim, ó. Como o relógio, o pontor de relógio é assim, sentido horário, então sentido anti-horário. Por O campo tem que apontar para cima, que é o dedão. E aqui a barca, a espira, é a corrente. Então, fazendo esse sentido aqui, dedão para cima. Corrente, sentido anti-horário, certo? Então vamos lá. Com o campo contrário, né? Vai repelir. A ideia é repelir. Então aqui mostra direitinho que este é o campo da corrente induzida. E este é o campo do ímã, né? Então a corrente tem que estar nesse sentido aqui corrente elétrica, anti-horário. Tá? A variação de fluxo causada pela variação de uma área. Você também pode pegar a área e causar uma variação, né? Aqui, ó, olha bem, ó. Então, a área expira, aqui tem um campo. Ela está entrando, pode ir e pode voltar, né? Então, olha bem. O que é que você tem aqui no início? Você percebe que você tem aqui esse, essa área aqui, ó. Aumentando, ó, fica toda dentro e depois fica só essa área aqui. Então você vê que ela aumenta e depois diminui. Então está tendo uma variação do campo. Só que agora você está mexendo com o que? Com a espira e não com o campo. Lá nós mexemos com o campo e não com a espira. Então é possível também ter essa variação diferente aqui, tá? Então, imagina uma espira retangular, condutora, disposta sempre perpendicular a um campo, né? uniforme e constante, conectada a um galvanômetro que está ali também, e representada dessa figura aí, certo? Então, possível sentido de deslocamento da espira, que é para a direita e para a esquerda, tá? Se ela fosse pequenininha, durante o tempo que ela estivesse toda dentro do campo, e aí não variasse mais, naquele momento não teria corrente, Vamos supor que ela fosse bem pequena, né? Então, quando ela tivesse aqui, ó, ela não teria corrente. Enquanto tivesse aqui dentro, como ela é grande, ela entra, né? Tem, tem. Aqui tiver dentro, aí fora passa a ter de novo. Enquanto tiver toda imersa e movimentando, não vai existir, no caso. A corrente induzida tá? só vai existir quando estiver entrando e saindo do campo magnético. Observe que essa área A do qual ocorre o fluxo varia conforme a espira se movimenta. Quando A aumenta, surge uma corrente em determinado sentido, quando A diminui, surge uma corrente em sentido contrário. E quando a espira está em repouso ou totalmente mergulhada no campo, não vai surgir corrente, porque não há variação do fluxo. O que eu falei para vocês aqui, então, eu acho que ficou bem esclarecido aqui. Olha aqui um exemplo. Nós temos aí uma distância A da espira. Aqui é 2A que ela vai percorrer. Tem um campo de 2A e mais 2A. Quer dizer, como ela tem um lado A. Ela vai estar aqui na metade, né? Depois aqui, depois aqui na metade, aqui, aqui e aqui. Nós temos vários movimentos de lado A que você pode supor que vai ficar um tempo fora, depois começa a entrar, e depois ficar todo o tempo dentro, começa a sair e fica todo o tempo fora. Então, uma inspira. De fio metálico quadrada, tem um lado A, como está aqui no desenho. Está movendo com velocidade constante, a velocidade é constante, mas aí o campo, o, o fluxo não é constante, né? vai ser quando estiver entrando ou saindo. Quando estiver dentro totalmente fora, é constante. Não tem. Então ela sai de Px até P, né? de P até Q, lá é zero, até Q, onde X é igual a zero até que onde X é igual a 6A. Então, 2, 4, 6. Né, de A em A, 6A. Essa espira atravessa a região quadrada de lado 2A. Então, como ela só tem A, ela vai ficar um tempo ali dentro. Quando ela estiver aqui, ela está totalmente dentro. Aqui também, até ela começar a sair, né? E assim por diante, tá? Então, nós temos aqui, ela tem um lado A, ela pode ficar totalmente dentro por um tempo. Mas está com velocidade, ela vai entrar e vai sair. Onde existe um campo magnético B uniforme, o campo não varia. E ele é perpendicular ao plano. O gráfico que melhor representa a corrente I na espira em função da distância X é, olha aqui, ó. a corrente é zero até 2A, aumenta 3A, vai em 4A e depois zera de novo. né? Aqui, abruptamente. De novo, e aqui também vai até um valor e volta e assim por diante. Qual deles representa melhor? Bom. Olha bem, ela começa a penetrar no campo magnético, até penetrar totalmente entre 2A e 3A. Aqui, ó. 2A, né? Começa em zero aqui. 3A tá aqui. E aqui é 4A, 5A e 6A aqui é zero e aqui é A. Então, as partes, como ela tem um tamanho A, de 2A até 3A, que é 1 A, ela está entrando até chegar que ela entra totalmente, certo? E depois de ver que entra corrente 3A e 4A, né? A sair do campo até sair totalmente com fluxo magnético diminuindo com corrente em outro sentido de 4A e 5A. Então, de 2A a... que nós temos aqui, Aqui ela já começa a entrar, né? Porque ela tem A, um pouquinho para lá, um pouquinho até ficar toda dentro. Então, 2A a 3 a nós temos corrente no sentido. Aí ela pica até 4A, que ela está toda dentro. 4A ela começa a sair aqui, ó. Nós estamos vendo o ponto P, que é no final dela, e ela vai saindo até 5A, que ela vale A. Só que aí a corrente muda de sentido. Então a letra E é perfeita para explicar. Certo? Então nós temos aqui, olha aí, ó A, B, C, D e E. Aqui tem uma parte que fica totalmente imersa e aqui não aparece. E aqui aparece esse pedaço que ela fica totalmente imersa. Aqui a corrente está variando, ela, naquela renda ela aparece uma corrente que depende do fluxo, né? Então é a letra E. Ok? Então acho que. Foi bem tranquilo aí para gente entender bem a explicação de passo a passo. Começa aqui a sair, né? Porque ela tem um tamanho A. Então, A, quando chega em 2A, ela começa a entrar. Mas ela já entra aqui, ó que é o tamanho dela. Ó. Olha bem. Como a inspira tem um tamanho de A, a partir daquela um pouquinho aqui, ela vem até aqui. Um pouquinho aqui ela vem até aqui. Quando chega aqui ela está toda dentro. Mas ela andou de, dois, de A, né? No caso que 2A, que ela tem aqui até 3A. Entendeu? Então de 2A até 3A, ela vai ter que estar tá entrando. Correto? Olha lá. O desenho, mostrar melhor, né? Risquei de vermelho, ele não vai ver. Olha ali, ó, para, aí ela varia e vai até lá, ó. E aí, ela vai sair. Certo? Então, mostrando melhor o efeito aí. Variação de fluxo causada pela variação do ângulo. O que é que nós vimos aqui? <laughs> Pessoal, bem, nós vimos quando o campo magnético é ímã aproximava da espira e ela ficava fixa. Depois nós vimos quando o campo ficava fixo e a espira movimentava. Agora nós vamos ver quando a espira só gira dentro do campo. Varia o ângulo. Nós sabemos que tem a ver com o ângulo, né? Vamos lá então? O fluxo é BA cosseno de θ. Então, quando varia o ângulo, olha bem. Aqui ela vai girar aqui dentro, ela vai girar nessas linhas, movimentar girando. Tá? Olha, uma espira quadrada de lado R de 20 centímetros é imersa em um campo magnético uniforme cuja intensidade é 2 tesla. Qual é o fluxo de indução nessa né? espira em cada um dos seguintes casos? Primeiro, o plano da espira é paralelo às linhas de indução. Então, se é paralelo, nós temos aqui, nesse caso, a reta normal a espira tem ângulo de 90, né? Porque o plano da espira é paralelo às linhas de indução. Então o cosseno de 90 é zero. Tá? Porque a área está né? Tá 90 graus da área que é paralela ao plano da linha. Tá no... Ela está apontando a área 90 graus dessas linhas. E o cosseno de 90 é zero. Então, quando aplicamos este valor na equação, tudo vai dar zero. O plano da espira é perpendicular às linhas de indução. Nesse caso, a reta normal, à espira, não formará um ângulo com as linhas de indução. Então, vai ser zero. E o cosseno de zero é um, vai ser máximo. Portanto, quando aplicamos esse valor na equação, faremos que o seu valor seja máximo, já que os outros valores do cosseno são menores que um. Então, portanto, vai girando, né? Ali de 2,004 até um. O fluxo é 0,08 Weber, o fluxo máximo, tá? Então, isso quer dizer que varia de 0,08 até zero. Como tem um... Um raio aí de 20 centímetros, 0,2 metros, 0,2 vezes 0,2 dá 0,04. Nós temos aqui 0,4, multiplicando a área, né? A área que foi colocada aqui, tá? A reta normal plano forma um ângulo de 60 com as Se é 60, você usa o cosseno de 60. Você vai ver que é menos do que o 0,08. Como é 0,5, o cosseno vai dar. Como deu 0,08, o máximo lá vai dar 0,04, metade. né? Com 160 é meio. Opa! Passamos direto aqui. Então, você vê que o ângulo varia de 90, onde o fluxo, o fluxo é zero, até 0 graus, onde o fluxo é. Igual a 1 é o máximo, né? Uma vez o valor. E todos os anos de 0 a 90, eles variam de 0 a 1, vezes o valor, que é esse valor aqui, que era o valor máximo. Então aqui é 0,5 vezes 0,08. Podia ser 0,2 vezes 0,08, né? Ou 0,9, 0,1, 0,7 e assim por diante, tá? Então, pessoal, olha bem. Nós vimos aí que a indução eletromagnética começou com o Farad, né? Nós tivemos muitas importantes colaborações, como Lenz vai lá e diz que tem que se opor à variação do fluxo. Nós trabalhamos também, além de Lenz, o Newman. E quem vai fechar, depois de todo o trabalho de Farad sobre indução eletromagnética, é Maxwell. O Maxwell tem todas as suas. É, sua maneira matemática de resolver as coisas, e ele é um grande matemático, é um dos maiores matemáticos da física teve, e colaborou muito com as equações. As equações de Marx são muito importantes. Você vai só ouvir falar de Marx aí, não vai trabalhar muito porque não é estudado as equações dele no ensino médio, tá? Mas sim em nível universitário, mas ele sempre comenta sobre ele porque as equações dele é que trabalham isso. Então nós podemos ver que o campo magnético ele pode sim produzir corrente elétrica. A corrente elétrica é induzida porque ela não tem um contato físico do fio como tem na bateria. Mas a gente viu que se você variar a corrente elétrica num fio girando o fio, tem que ser uma bobina, tem que girar, quando a corrente elétrica muda de direção, ela produz um fluxo magnético também, porque corrente elétrica tem campo magnético, produz um campo magnético variável na outra espira aparece uma corrente induzida, esse é o princípio do funcionamento dos transformadores. Os transformadores não entram em contato, eles têm um isolante, geralmente é um óleo, tá? Quando entra em contato, que se vê aqueles fogos, né, pé da sua casa ali, onde tem um estouro, né, que é o contato ali, que é o curto-circuito, o isolante acabou, passa por eles e aí o transformador queima e você fica sem energia elétrica, tá? Então, é fundamental entender que tanto o campo magnético variando, como a espira variando dentro de um campo magnético, pode produzir uma corrente elétrica induzida, né? Então, isso é indução eletromagnética estabelecida pela lei de Faraday de Lenz e mais tarde por Newman e Maxwell, OK? Lembrando que a aula continua.